Fala galera do canal, bom dia! Mais um dia de Airsoft e hoje eu estou trazendo aqui para vocês uma novidade muito top para o canal. Mas cara, essa. Nossa, velho, agora que eu tô vendo como essa camisa ela tá ralada, hein? Pera aí, eu vou dar um jeito nisso aqui e já volto, ó. Agora tá bem melhor, ó. Camisa nova, nova parceria do GSG9 com a Invictus. Material. Peraí, faltou um detalhe, né? O detalhe do patch, claro. Vamos lá, vamos colocar aqui: patch do GSG9. Patch do GSG9. Agora vamos continuar. A Invictus é um grande fabricante de material militar e esportes outdoor, ok? Eu vou deixar o site para vocês na descrição, para vocês olharem o site da Invictus, onde você pode achar combat shirt, calça, camisa, gandola. A parte de cutelaria da Invictus é muito legal, a parte de canivetes e facas, eu indico muito que você olhe. Agora, você vai olhar o site e vai falar: pô, Rodrigo, eu tô vendo o site, é muito legal, mas não tem os preços. Como é que eu faço para comprar? Então, no próprio site, você vai procurar e você vai poder se informar com a Invictus onde é que tem um revendedor mais próximo de você, tá bom? Daí você vai poder procurar a loja e fazer a sua compra. Eu te garanto que o material da Invictus é top de linha, não perde para material gringo nenhum. Fabricação nacional, empresa 100% brasileira, o que é melhor ainda, tá? O GSG9 com uma parceria com uma empresa 100% nacional e de primeiríssima qualidade, tá bom? A partir de hoje vocês vão ver a Invictus sempre com o GSG9. É uma parceria que nós ficamos muito felizes em fechar. A Invictus também ficou muito satisfeita. São duas marcas fortes, né? Uma no Airsoft e uma no na militaria e também esportes outdoor, que se juntam hoje expandindo os seus horizontes, ok? E para a gente comemorar essa nova parceria, nada melhor do que a gente fazer um sorteio aqui no canal, ok? Todo mês agora nós vamos ter sorteio de material da Invictus, materiais variados, tá? Para os inscritos, ok? Esse mês nós vamos sortear uma t-shirt aí, ó, Sweetblade. A t-shirt da Invictus, muito top, tamanho G, tá, cara? Se você não usa tamanho G, vai ter que passar a usar, porque é a camisa que eu tenho hoje. Agora, como é que você vai fazer para participar? Aqui no campo de comentários, você tem que escrever por que que você deve ganhar essa camisa da Invictus, ok? Não se esquece também, eu vou fazer uma postagem também no Facebook do GSG9, tá? Onde você deve curtir a página do GSG9, ok? E compartilhar com mais três amigos a publicação do sorteio do GSG9 com a Invictus. E claro, curtir também a página da Invictus no Facebook. Eu espero que vocês gostem. Dá uma olhada no material da Invictus, não perde, é muito top. E eu deixo vocês agora com um videoclipe de apresentação da marca Invictus para vocês entenderem um pouco o espírito da empresa. Tá bom, galera? Um abraço para vocês e curte o vídeo aí, que é muito maneiro. Valeu! Certa vez na estrada, um velho disse: quem não tem medo, meu chapa, quem não tem medo é louco. Daquele dia em diante, a adrenalina virou meu combustível. Passaporte dos desafios. O teste para os limites mais extremos. A gente descobre a vida num ato de coragem. E para sobreviver nessa mistura de selva e pedra, é preciso mais que isso. É preciso estar preparado. Habilitar o corpo e a mente. Dominar o instinto. Ter nas mãos as ferramentas que nos tornam invencíveis. A soberania mora no topo. E para alcançá-la, muitas vezes, é essencial pegar uma rota sem atalhos, assumir os riscos, bater no peito e se apresentar para a batalha com o desconhecido. Porque quando o dever te chama, guerreiro, é preciso estar pronto para tudo. Invictus. Tactical e Outdoor. Pronto para tudo.